Olha só, meus amigos, Plantão Veneno, hoje 16 de abril de 2024, véspera do aniversário da cidade de Bacabal e a realidade que a nossa equipe de reportagem foi solicitada. O motivo? Novamente o lixão. Só que dessa vez, a comunidade, os moradores que passam por aqui, por esta localidade, inclusive da zona rural, aqui da cidade de Bacabal, interditaram. E aí, enquanto prefeitos, puxa-sacos, babões estão aí, né, tirando foto nas obras do ano passado, olha como é que tá a realidade do lixão. Essa é a realidade. É a família Carcará, meus amigos, do grupo João Alberto, voltando para Bacabal à época do Jocimar, viu? Quem se lembra a época do Jocimar? Pois é, João Alberto tá de volta ao governo, meus amigos. E olha aqui a realidade. Situação tá sofrida aí, não tá, senhora? Tá, meu amor. É demais passar aí no interior. Esse é lixão caatinga, aí, né? É muita caatinga e os urubus lá em cima. Na hora. É. E olha só a comunidade, o programa do povão, o programa da sociedade bacabalense está chegando. Olha aí, chamaram todas as TVs, mas a única que aparece é só o Romarinho, viu? É o repórter do povão e está chegando aqui para mostrar a realidade. É o sofrimento das famílias bacabalenses. E olha só ali, o povo já aguardando aqui a nossa recepção. E o prefeito não tem coragem de vir aqui não, meu amigo. Quer dizer que é o governador que está na cidade, na véspera do aniversário da cidade, meus amigos. Essa é a realidade. E olha aí a comunidade. O povo sofrido. Olha aí. Além da falta d'água, tem o lixão da cidade de Buracabal, viu? Véspera do aniversário. E olha só aqui a comunidade sofrida. O bolo do aniversário de Bacabal amanhã, meu irmão, olha. Esse aqui é o bolo. 104 anos do aniversário de Bacabal. Vamos comemorar logo o aniversário de Bacabal e o lixão, que tá maravilha, moço. Tá bom demais. Rapaz, Romarinho, olha. Nós estamos aqui, filma essa população, filma, meu amigo, filma. Filma que nós gostamos disso. Romarinho, nós queremos acabar com isso, Romarinho. Nós queremos acabar com o lixão, Romarinho. Nós estamos sofrendo, Romarinho. E vocês não aceitam mais essa situação aqui? Rapaz, né? Nós não aceitamos. Nós não aceitamos. Por quê? Rapaz, tem tanto pedaço de chão. A estrada ali é uma base dos 100 metros para ele entrar com lixo. Por que que ele não pega, manda arrumar a estrada para jogar lá para dentro? Não aqui na estrada. Rapaz, isso tá demais. Ele tem que parar de jogar esse lixo na estrada. Manda arrumar, prefeito. Arruma a estrada entrando, que é mais de... Rapaz, é dois ou é três pedaços de chão aí para ele botar lixo. Por que que ele não bota lá? Olha a situação que nós estamos aí. Estamos sofrendo, Romarinho. Olha aqui, nós estamos todo mundo aqui, ó. Tá vendo como é? Rapaz, nós queremos que tire o lixão. Nós não aguenta mais. Chega, fora lixão. Fora. Pelo menos ele pega, arruma para botar lá para dentro. Estamos sofrendo. Chega! Nessa hora não aparece um vereador. Nessa hora não aparece um vereador, não aparece prefeito. E apareceu um aqui, pré-candidato, que está querendo se candidatar. Quem sabe se ele não vai fazer alguma coisa, se ele se eleger. Mas o povo faz é votar, vender o voto, porra. Como é que se elege? Como é que se elege? Nós temos que votar para quem ajuda nós, trabalha junto com nós, bota o pé na lama. Veja o sofrimento. Mas aí como que o Edvan vai fazer alguma coisa? Que se ele não tem fazenda para cá, Romarinho? Ele não tem, ele não passa. Nós é que sofre passando com as crianças, Romarinho. Nós estamos sofrendo. Estamos sofrendo, Romarinho. E esse é o presente do aniversário da cidade? Esse é o presente, 104 anos de Bacabal. O presente quem está ganhando não é Bacabal, não. Quem está ganhando é nós, moradores dos interiores, vizinhos. Nós é que estamos ganhando o presente. Tu viu a filmagem aí, o bolo dele, não viu? 104 anos. Rapaz, isso está demais. Nós não aguenta mais. As caçambas do lixo estão vindo. Estão voltando, fazendo um retorno. Por quê? Porque já estão sabendo, mas nós vamos passar aqui o dia e a noite para ver se eles vão jogar lixo. Amanhã vai ser comemorado, é lixo no Bacabal. Lixo, lixo até umas horas. Está aqui, né, meus amigos? Essa é a realidade que vocês estão acompanhando. Aqui está o bolo e ali está ali o lixão, né? Essa situação desse sofrimento, dessa realidade. Vamos mostrar aqui, acompanha aqui, Francisco. Olha só aqui, ó. A situação que vocês estão acompanhando. Além da estrada, que está intrafegável às comunidades e também para chegar nas outras cidades, também tem essa realidade em que vocês estão acompanhando, né?
aqui é um verdadeiro lixão, é um aniversário, é o que você não vê na TV, mas você vê aqui, e aí, bebê, no jornalismo da sua Gente TV, viu? É o seu programa Falando de Boa com Romarinho, mostrando aqui a realidade nua e crua. Aqui tá uma verdadeira ceboseira, viu? E como disse a própria moradora, né? O Edvan não tem fazenda para cá e aí fica impossibilitados de ter uma estrada boa. E só bota atenção aonde tem as suas fazendas, né? Só bota asfalto aonde tem a sua fazenda. E essa é a realidade nua e crua da cidade de Bacabal. É os 104 anos no buraco e no lixo. Olha o bolo aqui do lixão. Vai ter parabéns. Vamos cantar os parabéns dos 104 anos. Vamos lá. Acende a vela. Acende a vela. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos. A vela do sepultamento da cidade de Bacabal, com esse grupo do João Alberto. É o grupo do João Alberto voltando para a cidade. Olha aí, meus amigos. Mais ano, uma salva de valer. E o prefeito que não vem. Que o prefeito que não vem aqui é de nós. Que o prefeito tome vergonha nessa sua cara. E vem comer seu bolo junto com o lixão. E vaza do Bacabal. Esse lixão dá uma vergonha. E o primeiro pedaço de bolo vai pra quem? Vai pro prefeito, Romarinho. Não vai sobrar nem pro vereador, não. Não, nem pro vereador, não sobra. Sobra não, Romarinho, não sobra. Não sobra de jeito nenhum. O filho dele também que é deputado. É, ele pode comer um pedacinho pra ele também. Pode deixar um pedacinho pro Serafim. Pra quem? O Serafim. Por quê? Porque ele gosta desses bolos. Esse bolo aqui, gente! Vai. Bora um por um. Para aí. Bora começar. Um por um. Primeiro pedaço. É pro Davi Brandão, que foi, nós botamos essa miséria lá no legislativo. Tivemos lá, eu voltei pensando que isso é uma coisa que prestava. Aí tá lá, ó. Davi Brandão, Edvan Brandão, Serafim, que é aqui nós temos nossa rua aqui, que tu, é porque tu não pode ir lá agora. Mas eu te falo bem aqui, nós juntamos 3 ou 4 merda, cara, aqui pra nós, nossa cidade. Eu voto aqui em Bacabal, bem no Frei Solano. Eu vou votar agora, vou votar no lá de fora, cara. Porque daqui eu não acredito mais, não. Eu vou votar no lá de fora, cara. E se ele chegar com 50, 100 reais? Se ele chegar, eu pego. Se eu pego. Eu boto no bolso. Mel. Vou até mel. Você pode tomar uma? Uma ou duas? Romarinho, cara, se tu vê, cara, o que nós vemos por esses caras aqui, senhor? Nunca ajudaram. Eu hoje... Ou pelo Serafim. Não, nunca votei naquele urubu, não. Não. Mas brigou pelo Davi. Votei. Votei naquele urubu. Mas, não, eu tava morto já. Mas não votei naquele urubu, não. Mas assim, nossa cidade aqui, isso aqui nós temos que tirar daqui, cara. Nós temos que tirar daqui. Aí o pessoal diz assim, ah, tu bebe cachaça. Bebo cachaça? Bebi, não. E agora gerado, legalizado, tu vê, foi trocado... Que já suja não, né, tu? Suja, eu duvido. Mas tá bom. Deixa eu falar agora com a outra senhora. Fala de boi. Esse bolo aqui eu dedico a panelinha. Pra todas as panelinhas, tem? Pro prefeito. Primeiro pedaço foi o que fiz, o bolo aqui do prefeito. Ó, comemorando o lixão, né? Assim, nem o aniversário de Bacabal, não. Do lixão. Quer pra ele comer junto com o lixão, pegar as malas e vazar, porque ele não mora pra cá. A população de Bacabal tá toda sofrida. Sofrida. São Romari mesmo pra estar aqui junto com nós. Cadê o vereador Melquide, que não aparece aqui agora? Cadê você, Melquide? Aparece aqui agora no lixão, na estrada do Palmeiral. Só aparece em 4 anos. Tá chegando a eleição, gente. Bora, senhor, tem mais pra falar aí? Essa aqui é a hora do vereador aparecer aqui. Não tem um que apareça. Estão tudo escondidos, prefeito, vereador, estão tudo escondidos. Era a hora da Regilda, que aqui é, diz que é nossa, aqui é da igreja, de tudo enquanto. Era hora dela aparecer aqui para dizer alguma coisa. Cadê que ela fala? Ela nem vem, não vem nem aqui.
Aí tem o marido dela, o Santana, que joga aqui mais nós aqui no campinho aqui. Cadê que ele vem? Fica zangado quando a gente fala alguma coisa, cara. Fica zangado. Aí eu que não tô dizendo assim, ó, de gosto, a gente aqui não aceita mais não. Aceita passar mais não. Viu? Aí, meus amigos, o povo tá acordando, o povo pra realidade. E olha só como é que tá aqui a situação, viu? Na entrada do lixão da cidade de Buracabal. É 104 anos de atraso. Já que o prefeito chama a polícia pra botar o povo pra correr. Mas eu estou aqui, prefeito. O povo aqui não tem bandido não, aqui só é cidadão, viu, trabalhador. Estão lutando pelos seus direitos. A realidade é essa, hoje não entra carro do lixo aqui pro lixão da cidade de Bacabal. É mais um ano, é mais um sufoco, é mais um sofrimento para as famílias bacabalenses. É o grupo do João Alberto tentando voltar ao poder.